sábado nublado e domingo chuvoso. Essa é a previsão do tempo para esse final de semana aqui em Novo Hamburgo e outras cidades do Vale dos Sinos. A temperatura vai variar bastante, com marcas entre 13 e 33 graus ao longo de todo o final de semana. Os ventos vão continuar soprando fracos por aqui e a umidade vai subir no domingo, chegando a 81%.